40 e o Pedro era o seu cantinho da Tati. Mas já tinha que ir lá na capela. Onde tinha o Pedro? Não, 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 só mais que ele. Já está muito bem. Vê se mais isso. Sui tuoi investimenti in fondi. Federico Taddei, amministratore delegato di Online Sim, al telefono per gli investimenti. Grazie allora.